Desliga a luz, realmente. Opa, peraí. Liga a luz, realmente. Aconselho você não entrar aqui, homem. Estou Tá fortemente bom. armado. Estou fortemente armado com o exército. Ele voltou. Ah, ele voltou? Vê lá se ele tá lá no, naquele vamos lá, lugar. Vamos lá, vamos lá, É, vamos lá na cozinha. Vem cá, aqui, ó. Ele vazou. Não, ele tá aí ainda. Não, ele não tá lá. Tá O não. outro tá lá, ó. O Galaxy tá de olho no Freddy real ali, só pra ter certeza, né? É, vai dar um tirinho nele. Pera aí, eu vou lá apagar a luz. Fica de olho nele, fica de olho fica nele. Fica de olho nele. Até quando apaga a luz. Eita, tem um cara morto ali. Vamos ver, o Galaxy tá de olho nele. Vai apagar a luz agora. Ele some! Sumiu. Vai lá ver. Vai lá dentro ver. Mano, vai dar o susto de novo. Vai dar o susto de novo, velho. Vai dar o susto ele de tá novo. Ali. Tá? Não tô vendo. Tá ali, ó. Eita, apagou. Dá! Ai! Tá gostoso, Pedro? Nossa, que vai ser tão gostoso. Entra ali dentro. Entra ali. Entra ali dentro. Entra lá. Isso. Entra aí, eu vou desligar a luz e você vai sair, tá bom? Você me diz se ele aparece aí, tá bom? Fica olhando aí. Vamos ver. Vou desligar a luz. Ele vai sumir dali. Fica olhando, fica olhando. Fica olhando, Pedro. Tô com medo, porra. Galaxy, olha aí. Olha aí, Galaxy. Cara, apareceu. Aparece. Apareceu? Mano, deve ter mais alguma coisa pra fazer, velho. Sim. Dá aí neles, sei lá. Usa eles. Olha lá ele aqui dentro. Safado. Esse cara acha que engana, né? Mas não engana. Por que aquele susto foi do nada, tipo... Pois é, que a gente tá fazendo a mesma coisa que a gente fez e não tá vindo susto de novo. Pode ser aleatório. Pode ser também. Marcus, olha bem na câmera. Cara, que bonito. Olha bem aqui. Quem é você? Alguém liga a luz. Quem é você? Alguém liga a luz. Eu sou o hotel. Qual desses é você? Eu não sei. Eu sou o hotel. Liga a luz lá. Tô indo, calma. Vamos ver o que vai acontecer. Eita. Peraí, mudou alguma coisa aqui. O quê? Aqui. Eita, meu Deus, nossa, esses bichos brilham. Desliga a luz, eu tô preso nele aqui. Desliga a luz. Fiquei aqui preso na porta. Eu tenho preso aqui. Nossa, finalmente. Caralho. Foi isso, foi agressivo. É só agressivo, cara. Ah, blá, blá, blá. Ó, duas pessoas aqui, ó. Quem vai matar eles? Mata, não, mata, não. Mata esses dois. Não, matem. Por favor. Eles são mortos. Mata, isso. Que isso? Não. Eu sei, eu tenho uma arma. Ele sumiu, ele fugiu. Marcos, é o seguinte, você tem que proteger a gente do Cavaleiro da Noite, que é o assassino. Homem, me diga seu nome, por favor, homem. Homem, responda. Marcos, o homem tem que responder quer pra ele, Marcos. Acho que ele tá... Marcos. Acho que ele tá com conjuntivite, Fênix. Marcos, esqueceu do roteiro, Marcos. Meu jogo é a show. Não precisa funcionar o jogo pra você falar, só você falar, responder pelo indivíduo. Peraí, ele tá falando uma coisa, tá surrando meu ouvido, calma. Não. Gente! O quê? Ele acabou de falar que... Peraí, fica lá! Me dá pezinho, eu preciso saber o segredo! Homem, tudo bom? Eu preciso saber o segredo que o Selbit recebeu de você. Ah! Meu Deus! Ah! Era esse o segredo, seu bosta. Era esse o segredo que te faltava? É essa mesmo. Eu morri sozinho também. Ah, você é ruim, então você vai morrer. Eita, porra. Eita. Que isso? Que eu vi? Morreu todo mundo. Eu fechei a porta só. Não, morreu todo mundo. Morreu três. Que isso, velho? Que isso? Tem algo errado. Ele bateu de cara na porta, foi muito bom. Meu Deus, a visão do Phelps, velho. Que isso, Phelps? Meu Deus, isso é muito estranho. Meu Deus, chão! Tudo! Desliga a luz aí, vai, desliga a luz aí, quem tá com a vaga. E aí, Felps, chegou um cara aí pra te ajudar. Chegou um amigo seu. Nossa, isso é meio psicodélico. Atrás de você. Não, nossa, velho, você meu jogo, Deus, velho. Aí também. Continua reto lá, velho. Continua reto, isso. Aí vai virar a esquerda aí, esquerda, que esquerda, é esquerda. Não, volta, esquerda. Aí, escuro. Essa porta. Alto, isso. Isso, agora você vai reto. E aí você vai lá falar com esse homem. Phelps, enquanto isso, você tem que achar o lugar onde tá esse homem, nesse outro mundo aí. Tem um indivíduo enorme no local, ele morre! E ele some quando morre.